Será que a Solange vai ser eliminada? Ou será que acabou o jogo pro Zulu? As torcidas estão equilibradas, mas o público decidiu. E agora é hora de fazer aquele contato fatal com a turma. Vamos lá, vamos falar com eles. Esterol. Ah, Esterol. Esterol. É o seguinte, não faltou a esta pessoa, em momento nenhum, senso de humor, presença de espírito. Não teve tempo ruim, tempo bom, tinha sempre alegria, resposta para tudo que era pergunta. Espírito esportivo, espírito de liderança, coragem. Portanto, Solange, você se despeça do Zulu, porque o Zulu foi eliminado com 80% dos votos. O mais odiado! Ah, meu Deus, que se ama! Na hora que ele conseguiu. Caramba! 80%! Caraca! 80%, rapaz! E viva o Zulu! Valeu, Zulu! Zulu, Zulu, também quero o meu abraço, meu velho. Eu senti muito a sua falta, Zulu. Eu sou o mais odiado, o mais odiado. Não é verdade, Zulu, não encare assim não, meu velho. Olha só, Zulu. Olha a turma da Solange também. Zulu, uma coisa que eu queria te dizer. Você tá falando, eu sou, fui mais odiado, 80%. Não é nada disso, não. Isso é uma coisa de momento. Naquele momento, a percentagem... Nesse momento, a percentagem foi essa. Mas isso não quer dizer rejeição ou aprovação. É esse momento, esse paredão. Não, tá ótimo. Isso aqui é o jogo do ganha-ganha. Quem ganha mais? Eu ganhei minha parte e agora vai ter alguém que vai ganhar 500 mil.